Vamos montar uma degustação de um casamento? Olha só, eu sempre vou começar com os brigadeiros tradicionais. Brigadeiros de pistache, brulê, docinhos de leite ninho. Os doces tradicionais são muito importantes. Ah, essa linha aí é dos caramelados. Tem damasco, olho de sogra e esse é o camafeu de nozes. Bom, depois a gente ainda continua com doces de limão, tortinha, Oreo. E depois a gente vai para a linha dos bombons. Esses são os nossos bombons pintados. Todos com técnica de pintura 100% francesa. Ah, e os sabores deles são incríveis. Tem aí maracujá, frutas vermelhas, banana, cajamanga. Depois a gente vai entrar com os doces finos. Tem o coração rendado, crocante de Nutella. Nunca pode faltar um crocante em um casamento. Esse é o nosso folhado de pistache, o balonê de Fissales. São doces muito requisitados. O Tiffany e o doce francês de banana. Vamos ver essa degustação finalizada. São essas as degustações que as nossas noivas provam aqui no ateliê. Vocês gostaram?